Pessoal, hoje eu estou aqui no bairro de Lagoa Nova para mostrar para vocês uma excelente opção de apartamento com 3 quartos e uma suíte aqui nesse belíssimo condomínio Inês Fernandes. E olha só o que eu tenho para mostrar para vocês. E aí, pessoal, gostaram? Não disse que uma bela opção aqui em Lagoa Nova? Quer saber mais? Link aqui embaixo.